O caso do Tiago é um caso que impressiona muito pela crueldade do autor, do Felipe. O Tiago era um menino de 29 anos, trabalhava como gerente numa empresa multinacional, pelas oitivas das testemunhas, era uma pessoa muito querida, a família dele também era muito querida e ele ia se casar. No dia dos fatos, ele foi com a mãe, com a dona Juraci, fazer uma degustação num buffet e encontrou com a noiva lá. Fizeram a degustação e chegaram em casa por volta de 11 horas da noite. Chegaram felizes, rindo, Conversando, ele colocou o carro na garagem e assim que ele parou o carro, a mãe dele já estava do lado de fora. Eles foram abordados por três indivíduos: o Felipe e mais dois. O Tiago era um. Menino, é muito esforçado. Para toda mãe, todos os filhos são bons. O Tiago, desde pequeno, ele sempre foi muito querido por todo mundo, por seu primeiro neto. Não o primeiro neto, mas assim, é, foi o primeiro filho e diferenciava da idade um pouco dos outros primos. O Tiago, ele tinha facilidade para fazer amizade, né? É, ele, quando eu falava para ele, filho, a, a mãe vai comprar é, é, alguma coisa para você, ele se preocupava desde pequeno. Ele se preocupava, mãe, agora não precisa, depois a mãe compra. E eu sempre ensinei meus filhos e o Tiago, quando eles me pediam alguma coisa, nada a gente dava. A, sempre assim, o pedido era feito e o presente era dado. Não sempre ensinava as dificuldades que a gente tinha, entendeu? Para se dar um presente, que tinha que esperar um pouquinho, que tudo era difícil. E eles entendiam. E o Thiago entendia muito isso. Muitos me perguntam é, como que é a fórmula para ter filhos tão educados como eu tenho, né? E eu sempre disse é o amor, entendeu? o é um amor é chamar a atenção na hora certa, tem que chamar a atenção. Nunca bati neles, nunca. Eles não precisavam disso. Se eu dei uma ou outra foi muito pouco, porque não havia necessidade disso. Estou falando que ele era santo, ele era uma criança ativa, como todas as crianças são, graças a Deus, né? Às vezes eu queria que ele fosse mais, entendeu? Porque ele era muito comportado. Mas o Thiago sempre foi, ele sempre de pequeno, ele sempre foi uma criança que ele, é, o jeito dele, ela sempre assim é, se percebia nele que ele queria crescer, entendeu? É mesmo de pequeno as professoras dele falavam comigo, ele tinha um carinho muito grande dentro da escola. O Thiago era uma pessoa muito especial. Diante das informações que nós temos do indivíduo específico, né, que disparou arma de fogo contra contra a vítima, o Felipe, né, um homem já de 31 anos com uma vida pregressa de crimes, então dá para entender muito bem essa escalada, né, no, no mundo do crime, da criminalidade, né, ele começa com pequenos delitos, né, porte de moeda falsa, passa para o roubo e tudo indica que ele efetivamente iria partir para um roubo seguido de morte, que foi o que aconteceu. Então ele já apresenta uma personalidade criminosa. Em decorrência das investigações sobre se si, que ele já lidava na comunidade onde ele vivia com celulares roubados, então ele já é um indivíduo integrado na vida criminosa. Então, o indivíduo que já está nessa escalada dentro do crime, né, ele vai se dessensibilizando, os valores, como por exemplo a vida ali já não tem sentido. Então, para ele disparar uma arma de fogo, ele nem pensa. É algo que ele faz até automaticamente. E a gente nota até uma crueldade nele, né? uma, um excesso nessa situação, principalmente é, em função da mãe que solicitou: olha, não atira no meu filho, não faça nada conosco. Pode levar o que você quiser. E ele deliberadamente se aproxima da vítima, encosta a arma de fogo na região do abdômen e dispara. Então ele pensou para fazer isso. Não foi algo impensado ou impulsivo. Então, diante né, da rogativa da mãe, não, olha, por favor, não faça nada. Foi um estímulo para que ele fizesse isso. Então, demonstrando totalmente a frieza né, de caráter que ele tem e. O valor que ele dá à vida, que é nenhum. Ele não dá nenhum valor à vida alheia. No caso, foi subtraída a chave do carro, mas mesmo que não fosse, o latrocínio seria consumado. O latrocínio abrange homicídio e roubo. No caso do homicídio consumado, ou seja, da morte da vítima, pouco importa se algum bem foi subtraído ou não. Sendo o homicídio consumado, o latrocínio é consumado também. Em relação aos outros dois autores, eles não foram ah, vistos com tanta nitidez pela dona Juraci nem pela policial militar. Então, embora tenham sido feitas diligências, eles não foram identificados, infelizmente. Parece que eles eram menores, mas como eles não foram identificados, nós não temos certeza. O Felipe, ele, eu tive a curiosidade de olhar logo que eu peguei o inquérito. Ele tinha 31 anos. Então ele não era nenhum garoto e ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. Isso aconteceu dia 3 de outubro. Ele ia se casar exatamente um ano do dia que aconteceu. Ele estava no, no, nos preparativos é, de buffet, nos preparativos da. Da parte de degustação do casamento, nessa parte que toda noiva, que todo noivo que vai casar tem que correr atrás. Nesse dia, um dia antes, ele era corintiano, mas corintiano roxo. E a prima dele e o primo é, mandaram uma mensagem para ele, ligaram para ele, falando que tinha o um ingresso do Itaquerão. Se ele podia. E com eles, que queriam que ele fosse com eles. Nessa correria da vida do Tiago, da empresa e tudo mais, ele ligou para a noiva e falou, vamos mudar a data de degustação, amor? Porque eu quero muito ir no Itaquerão. Ela falou, vamos, vai, amor, pode ir e tal. E ele foi pro o Itaquerão assistir o jogo. E ela me ligou. Tia, eu queria fazer uma surpresa para o Tiago. Olha como, como que a vida é. Como ele foi no, no Itaquerão, eu queria, quando ele chegasse, é, fazer uma surpresa para ele. Eu queria colocar pétalas de rosa, eu queria arrumar a casa, porque é a hora que ele chegar. E eu fiquei com muito medo, porque já era tarde. E ela falou: Onde eu compro pétalas de rosa? Eu falei: Meu amor, você só vai encontrar é, esse horário. Em floricultura, mas floriculturas longes, né, que são abertas 24 horas, normalmente em cemitério, mas eu fiquei com medo. Eu falei, faz o seguinte, procura bexiga. Eu nem falei bexiga vermelha, porque ela poderia não achar e ia ficar rodando. Tá bom, falei, só que vai me mandando mensagem, vai me mandando mensagem para mim saber onde você tá. Enfim, ela chegou aqui, é, ela veio de carro, Colocou o carro na garagem e ela já tinha escrito uns bilhetinhos e tia me ajuda a escrever mais bilhetinho e ela nesse dia ela colocou vários bilhetinhos sabe é amor eu tô aqui no carro dela aqui ela colocou amor entra na porta amor tô aqui eu ajudei é, toma água amor mas sobe logo colocou em cada degrau é, vai subindo amor sabe é, enchendo, eu, meu filho, meus outros dois filhos ficamos aqui enchendo bexiga, notamos a casa de bexiga, sabe? Tudo sem ele saber. Quando foi uma e meia da manhã, ele chegou é, do Itaquerão, né? Que o jogo acabou tarde. E foi uma surpresa para ele tudo mais, eu fui dormir tarde com ela. Quando foi no outro dia de manhã, é, eu fui trabalhar porque eu pegava, eu trabalhava no escritório e eu pegava o fretado aqui. 15 para 6, 20 para 6 horas que ele passava aqui em cima. E quando foi de manhã, ele ainda mandou uma mensagem para mim, que ele mandava todo dia. Nesse dia, ele falou: Ei, mãe, eu sei que você teve participação nisso, né? A delinquência sempre é o caminho mais fácil para pessoas com esse tipo de perfil. Em geral, quando nós fazemos um levantamento da vida pregressa, a gente já vê que é, tudo isso já acontece da infância. É uma complementação de características que ele traz ao nascer, que são fisiológicas, biológicas, genéticas. Né? Esse, esse lado mais agressivo ele pode trazer já com ele do nascimento e as interações que acontecem durante o seu crescimento muito provavelmente ele deve ter tido uma educação negligenciada, né, um lar defeito provavelmente, né, o que nós encontramos nesse tipo de criminoso. então já interações negativas do próprio ambiente, ele já cresce, né, ele se desenvolve em contato com a marginalidade, com o crime e esse é um caminho mais fácil. o dia quando foi a noite eu tava voltando eu tava dentro do fretado um dia que aconteceu e ele me mandou uma mensagem mãe hoje vai ter degustação eu falei ai filho mas a mãe tá tão cansada amor ele falou assim ah não mãe eu também tô cansado você vai comigo comigo com a, com a noiva dele aí eu falei tá bom a mãe vai, ah, estou esperando. Ele falou para mim, mãe esquentei pastelzinho para nós, vamos comer antes de para degustação, né? Porque degustação é pouquinho, a gente a mãe vai passar fome, brincando. A noiva dele saiu tarde do serviço, ela falou, amor, eu vou direto. Então, ainda brincamos, chegando, chegamos antes que ela e ele era muito brincalhão, muito brincalhão. Então ele tirava, ele pegava do Google imagem. De pratos e falava: Olha, amor, mandava mensagem. Olha, amor, eu e minha mãe estamos adorando. A ah, esse prato é, é, é muito bom, esse daqui, como se a gente já tivesse entrado. E era mentira: a gente estava do lado de fora, eu jamais entraria sem ela. Ela, não, amor, não sou, não, eu tô chegando, eu tô chegando. De repente, ela chega, ela já vermelhinha. Eu sabia, tia, porque ela me chamava de tia. Eu sabia, tia, que você não ia entrar sem mim. Enfim, entramos. Foi muito lindo, fomos muito bem recebidos. Saímos de lá. Aí ela falou, tia, o que, que eu faço? E eu sempre, juro por Deus, eu sempre falava, não, anjo, vamos para casa, vamos, a gente dá um jeito. Sabe, às vezes tinha alguma roupa dela aqui, se eu não tivesse, eu sempre falava, eu não sei o que, que foi, eu não sei. Naquele dia eu falei, anjo, faz o que seu coração mandar. Ela falou, ai, ah, não sei, ai, amor, o que eu faço? E, e aquela coisa, aquela coisa, enfim, ela tinha uma reunião no dia seguinte. É, da empresa, que é, era em, em Genópolis, e ia ficar lá. Ela falou assim: Ah, não, eu, preciso, eu vou para casa então. Foi muito tranquila, a gente brincando, ele brincando comigo. Eu sempre descia primeiro, eu sempre desço primeiro quando é, eu estou com meus filhos. Ele sempre indica o carro. Esse dia ele não embicou o carro, ele colocou o carro direto. Eu desço, eu falei não, não, eu desço. Ele desceu e eu desci junto. Ele abriu o portão, eu já estava na garagem, fiquei esperando. Ele deu ré no carro e colocou o carro para dentro. Eu fui tomo muita água. Eu peguei ódio de garrafinha de água, mas eu tomo muita água. Ele colocou o carro para dentro. E eu fui fechar o portão. Nisso ele me chama, mãe, eu sou a garrafinha d'água. Faltava um tanto assim para me fechar o portão, eu voltei para pegar a garrafinha d'água. No que eu peguei a garrafinha d'água, a garrafinha caiu no chão. Eu achei que ele estava brincando comigo, que ele estava jogando a garrafinha. Eu falei, ê, Tiago, e baixei para pegar a garrafinha. Eu juro, foi muito rápido foi muito rápido. No que eu voltei, ele já estava no poste. Com a mão assim dois atrás dele, e um no meio da rua, com o um revólver prata, prata, prata. Um cara alto, alto, cabeça assim, de capuz. O Tiago estava completamente dominado pelos outros dois latrocidas, com a mão para o alto, numa atitude totalmente de rendição. A dona Juraci. Pediu para o Felipe não atirar, pediu pelo amor de Deus. Mesmo assim, ele se dirigiu ao Tiago e atirou. Eles foram embora correndo, levando a chave do carro, que já tinha sido entregue, e o Tiago cambaleou e caiu. Quando eles fugiram, eles passaram por uma casa que fica na esquina que mora uma policial militar. Ela escutou o tiro e abriu a janela e deu um grito. Nesse momento, Felipe olhou para ela e apontou a arma. E eles foram embora. O Thiago foi socorrido por vizinhos, pelos irmãos e passou um carro de uma pessoa que não foi identificada. E levou o Tiago, a dona Juraci e o irmão Vinícius para o hospital. Chegando no hospital, o Tiago ainda foi submetido a uma cirurgia. E o enfermeiro que conduziu o Tiago até a sala de cirurgia foi ouvido. E ele falou que nesse momento a preocupação do Tiago era acalmar a mãe. Ele só pedia que a dona Juraci ficasse calma. A perversidade né, é clara na crueldade, né, que o indivíduo é mais importante para ele né, se vangloriar no meio da criminalidade onde ele vive, né, do que a vida de uma pessoa. Então é uma, é uma perversão extrema, é né, uma inversão total de valores. É mais importante ele se vangloriar do que ele fez: olha, eu matei uma pessoa. Interessa mais ele comentar, olha, eu consegui matar, que é um ato. Né, importante dentro dessa configuração aí da criminalidade do que é, pensar realmente na vida de outra pessoa, que ele está ceifando a vida de um jovem e destruindo a vida de uma família. Isso nem passa pela cabeça dele. E eu fui para primeiro hospital particular que a gente tem aqui. E o Thiago queria falar. Eu lembro ele falando, eu te amo, Vinícius. Porque meus filhos sempre falaram um para o outro, eu ensinei isso. E eu falo muito, até hoje, para os que ficaram também, eu amo vocês. E o ministro falou, eu também te amo, Tiago, mas não fala, nós estamos chegando. Calma. Infelizmente, a cirurgia não deu certo. E na madrugada do dia 2 de outubro de 2014, o Tiago faleceu. O pediu para entregar os pertences dele, um relógio, aliança. Ele estava tão consciente, acho que mais consciente que eu, ele sabia que ali acho que não tinha o convênio dele. Ele sabia o jeito que eu estava, ele percebeu tudo, ele sabia que eu estava nervosa, eu soube disso. A noiva dele falou para mim, tia, você quer que eu avise os amigos dele? Eu falei, eu quero, porque. Eu quero oração. Quanto mais oração tiver para ele, vai ser melhor. Mas eu não consigo. Aí ela avisou os amigos mais próximos, que chegaram todos, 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 todos lá no dia. Depois eu vim a saber. Olha para vocês verem como o Tiago era iluminado o próprio que toma conta ali, o segurança que estava tentando acalmá-lo, tentando acalmá-lo, ele tinha levado um tiro, não era eu, ele estava à beira da morte, não era eu. Ele pediu por segurança, por favor, olha minha mãe para mim, onde já se viu? Uma pessoa que está à beira da morte, pensar na mãe, ele pensou em mim. E a gente ali naquele desespero, mas eu achei que ele ia se salvar, de verdade eu achei que ele ia se salvar. Porque ele chegou andando, sabe? Ele chegou andando, ele entrou é, conversando praticamente, entendeu? Então eu falei: você acha que ele vai se salvar? Né? Todo mundo achou que ele ia se salvar, porque ele sempre foi muito para cima muito para cima. Talvez ele não tenha. Respeito ao valor, à vida, ou o valor dele já está deturpado? Então, com esses contatos, todos ao longo da vida, essas pessoas vão se dessensibilizando. A partir do momento que ele entra né, na vida do crime, é, os valores vão mudando. E é evidente que a vida alheia não tem valor. Né? Tem, ocorre toda essa inversão de valores. Então, se for necessário ele matar alguém para conseguir o que ele quer, que seria um objeto do roubo, ele não vai pensar duas vezes. Aí chegam até a se vangloriar, que foi que aconteceu com ele. Né? Segundo testemunhas, ele chegou à a, a, a comunidade se vangloriando de ter matado uma pessoa. Então a gente observa a inversão total de valores. Aquilo para ele é um trunfo. É um, uma escala, é um passo a mais né? dentro dessa escalada da criminalidade, que é a vida dele. A polícia militar foi chamada. E compareceu na casa do Tiago. Mas quando os policiais militares chegaram, o Tiago já tinha sido levado para o hospital. Esses policiais foram até o hospital, mas o Tiago não tinha condições de ser ouvido, obviamente, porque estava em cirurgia, e comunicaram o fato na delegacia de polícia. Aí começou o procedimento de investigação. Que é chamado de inquérito policial. O delegado do caso fez muitas diligências, muitas tentando apurar a autoria. Os investigadores estiveram em toda a região procurando filmagens. Infelizmente, algumas câmeras estavam desativadas e a única filmagem que foi obtida foi de um posto de gasolina. Mas a filmagem era muito distante, dava para ver três pessoas correndo, mas não era possível ver a fisionomia dessas pessoas. Então a dona Juraci fez um retrato falado. E esse retrato falado é impressionante. E eu precisava fazer alguma coisa, ou eu deitava, esperava acontecer. Ou ia ajudar. E nós criamos um movimento chamado Movimento Tiago Vivo. E os amigos dele é, me ajudaram a fazer esse cartaz. Eu esperava mais ou menos umas 10 horas da manhã. Eu colocava dentro de uma de malinha, uma, é, uma mala com roda. E eu colocava dentro vários cartazes, que eu colei mais de mil cartazes, e comprava cola, que eu pedi uma cola que era resistente, que não saía dos postes. Cada poste que eu colava, eu via o assassino do meu filho. Então, cada poste que eu colava era um murro que eu dava, entendeu? Só que quando eu percebia, que eu colava de um jeito que a pessoa que passava, eu tinha eu tinha toda uma técnica minha, que eu nem sei se é técnica, mas eu queria. Então no próximo eu vou colar, se eu achava que não ficava perfeito, eu colocava dois num poste só. Minha mão ficava preta, mas a população me ajudou muito assim: "Não, vem lavar sua mão". Parava carro na rua. "Por favor, me dá um pouco. Deixa eu ajudar a senhora". Ônibus parava não, eu quero ajudar a senhora. Muitas, muitas pessoas chegavam para mim e traziam informações. Num crime como esse, né, que não se consegue estabelecer de pronto uma relação entre o autor e a vítima, né, já que foi um assalto com uma pessoa desconhecida no um primeiro momento, né, a investigação ela é direcionada às declarações das testemunhas aí é muito importante a mãe que mesmo nessa situação de extremo estresse conseguiu memorizar talvez pelo fato dela se dirigir né, ao indivíduo e solicitar que ele não cometesse nenhum ato violento né? e isso surtiu efeito o trabalho da polícia na hora é buscar informação e colher prova. Informações a é entrevistar vizinhos, moradores próximos, ver onde tem câmera, onde não tem câmera, ver o perfil é, dos autores, tentar juntar o maior número de, de informações para depois seguir atrás. E coletar as provas: se tem projétil, se tem campo para perícia, se tem campo para coleta de impressão digital, tudo que possa ser um meio de prova é importante. Para investigação nossa. Também outra característica do latrocínio é a quantidade de disparos. Um crime motivado por vingança, geralmente são vários disparos. Um crime patrimonial, geralmente é pouco disparo. No caso do Tiago foi um único tiro. O universo da investigação, com o universo da perícia técnica, ela resulta numa prova farta e próspera para condenar o verdadeiro autor. Hoje eu me arrependo porque eu sou muito realista. Eu tinha como ter empurrado ele, se eu soubesse que o final ia ser isso. Eu fiquei atrás dele, ele em frente ao meu filho, meu filho fez assim, eu já te entreguei a chave do carro, o que mais que você quer? Ele não respondeu. Entendeu? Ele não respondeu. Ele simplesmente tinha dois atrás do meu filho. Ele abraçou meu filho e deu um tiro na cintura do meu filho. Deu um tiro. Eu segurei no braço dele. Só isso que eu fiz. Mas eu falo alto. Eu falo muito alto. Eu peguei e falei: Por favor, por favor, vai embora. Eu falei para ele. Ele me largou. E eu fui atrás dele entendeu não sei eu tenho eu tenho tanta revolta o Felipe mesmo se ausenta da comunidade onde ele vivia já prevendo né, que a polícia iria investigar esse tipo de crime então ele tenta sair do foco né, e é evidente que é, a polícia iria inicialmente é, nortear as suas investigações na comunidade próxima Onde ocorreu o caso. Então, ele, inteligentemente, como já é um indivíduo é, experiente na criminalidade, ele procurou sair da comunidade, né, por um período, até a história abaixar como eles dizem. Vamos deixar abaixar essa história, aí eu retorno. E foi exatamente o que ele fez. Uma das testemunhas viu o Felipe, conseguiu identificar pelo retrato falado, e ainda mais. Que ele estava se vangloriando do que ele tinha feito, entrou em contato com a mãe da vítima. E ela imediatamente passou essa informação para a polícia. Então, isso foi primordial para encerrar o caso. 31 de janeiro, ela teve essa informação e levou até o delegado de polícia. Os investigadores fizeram uma campana numa estação de trem. A captura foi através de uma notícia de que ele tinha voltado à região e voltado a delinquir. Ficamos campanando lá. De longe, eu e o outro policial que estávamos lá, falei, é ele. Quando chegou próximo, abordamos, ele não reagiu, porque foi uma abordagem também firme. O que é firme? Firme é quando você inibe qualquer reação para proteger a segurança do policial, a segurança da população e a segurança do bandido. Nessa abordagem firme, ele não esboçou reação. Então, após a captura do Felipe, do suspeito, né, o reconhecimento foi imediato, tanto pela mãe da vítima, quanto pela policial militar, testemunha né, que, que presenciaram o momento em que ele estava se evadindo do local. Os outros dois uh, nunca foram reconhecidos ou identificados, mesmo porque o Felipe, num primeiro momento, negou, né, que é um comportamento já esperado, não existe envolvimento dele emocional com relação a isso, não demonstrou arrependimento. Então a gente percebe claramente né, que isso é uma escalada dentro dessa vida criminosa que ele decidiu seguir. A investigação durou aproximadamente uns quatro meses. E aí o inquérito policial. Foi concluído pelo delegado e veio para mim, para o Ministério Público. Li o inquérito inteiro e, apesar de trabalhar no Ministério Público há 22 anos, eu fiquei absolutamente chocada e triste, diante de todas as circunstâncias, principalmente da crueldade. Aliás, esse caso, se tiver que ser resumido em uma palavra, é essa: crueldade falei, eu preciso fazer a denúncia. A denúncia é a peça que inicia o processo judicial. E aí eu tinha dois objetivos. O primeiro, a condenação. O segundo, uma pena muito alta. Se possível, a pena máxima. Então eu ofereci a denúncia com esses dois objetivos. A denúncia foi recebida e começou a instrução judicial, ou seja, a coleta de prova em juízo. Foi marcada uma audiência, e nessa audiência foi ouvida a dona Juraci, que é vítima também, e oito testemunhas. A dona Juraci reconheceu novamente em juízo, com toda a segurança, e contou. Exatamente como aconteceram os fatos, foi ouvido também o Gustavo, que é o irmão mais novo do Tiago. A oitiva do Gustavo mostrou que ele ouviu a mãe e o irmão chegando, muito alegres, sorrindo, conversando fala que teve um silêncio e o disparo de arma de fogo. Foram ouvidas também três vizinhas. Duas delas somente relataram a movimentação ocorrida no dia. Mas a terceira foi um testemunho muito importante, porque foi o testemunho dessa policial militar. Ela novamente contou que ele olhou para ela com a arma em punho e ela teve condições de reconhecer com toda a segurança o Felipe. A polícia sempre procura trabalhar com essas denúncias anônimas, né, tentando dar para essas testemunhas é, proteção. Então, este caso também foi importante nesse aspecto: né, de uma testemunha que viu esse indivíduo, sabia quem era, né, ao perceber a semelhança com o retrato falado, imediatamente fez a ligação e se dispôs a procurar a mãe e dar sua colaboração. Contanto que permanecesse no anonimato. Isso é importante para a polícia. A polícia trabalha muito com isso né? com essa possibilidade de dar algum tipo de proteção para pessoas, para testemunhas né? que se disponibilizem a colaborar com a polícia. Isso foi importante. Quando o Felipe foi abordado e soube da acusação, ele ficou sem fala, demonstrando que realmente ele era o autor do crime. Foi ouvido um policial militar que levou a ocorrência para a delegacia, outro investigador que atuou em toda a apuração da autoria e por fim foi interrogado o Felipe. E mentiu, porque ele falou que na época ele estava em Santo Amaro e que ele não frequentava a região do crime, a Vila Prudente. Só que. Todos os outros crimes que ele praticou foi na região da Vila Prudente. E uma testemunha amiga dele, ouvida no inquérito, confirmou que tinha dado abrigo ao Felipe quando ele voltou da fuga, exatamente na comunidade da Vila Prudente. O processo com essa prova, que foi bastante robusta veio para alegações finais, veio para mim novamente, para o Ministério Público, para fazer um apanhado de toda a prova. Foi feita essa alegação, foi pedida a condenação e foi pedida uma pena muito alta. Obviamente, o Felipe teve toda a oportunidade de defesa, primeiro com o defensor público, depois com o advogado. A defesa também se manifestou e foi para a sentença. O Felipe foi condenado a 27 anos, dois meses e 20 dias de reclusão, mais a pena de multa. Então, foi uma pena alta. Mas eu queria a pena máxima. Eu gostaria muito que as pessoas Conhecendo a minha dor, conhecendo outras dores, entender-se que é necessário lutar, que é necessário acreditar que a gente pode sim mudar alguma coisa. Não cruzar os braços com tanta corrupção que a gente está vendo nesse país e deixar de acreditar que a vida do seu filho está em risco do seu pai, da sua mãe, do seu irmão, de um amigo próximo. Vamos para cima. Vamos mudar esse código penal. Vamos para cima. Vamos pedir a redução da maioridade penal. Porque o um menor, quando não coibido na menor idade, como o assassino do meu filho não foi, ele vai se tornar, ele vai se sentir cada vez mais fortalecido. E vai se tornar... O maior, mais agressivo ainda. E eles não trocariam. Estar em uma lápide fria, como nossos filhos estão. Eles preferem cadeia lotada. Esse cadeia lotada fosse tão ruim como eles falam. Eles pensariam duas vezes antes de assassinar. Então não transforme Cadeia em hotel de luxo como eles estão querendo. Porque aí sim nós vamos ser exterminados. Então eu recorri da sentença só para aumentar a pena. O processo vai para o tribunal, e lá no tribunal ele é julgado por três desembargadores. Veio o acórdão, e os desembargadores entenderam que, diante das circunstâncias, realmente era o caso de pena máxima, e o Felipe foi condenado a 30 anos de reclusão. Na verdade, é o que a gente pode fazer: tentar atuar bem no processo e tentar uma pena condizente com o fato tão grave. O Felipe, na verdade, ele veio num crescente. Ele já tinha uma condenação de 2009 por uso de moeda falsa, depois, ele teve uma outra condenação por tentativa de roubo e aí a terceira por esse latrocínio o latrocínio é um crime que é complexo que a gente chama na verdade é a junção do roubo com o homicídio é um dos crimes mais graves previstos na nossa legislação e o desfecho do processo foi esse Dentro do que a gente podia fazer, foi o melhor possível. Agora, realmente é um caso que não deve ser esquecido. A dona Juraci é uma pessoa muito forte, muito engajada. Ela teve contato durante a investigação com o delegado, durante o trâmite processual comigo, e ela realmente merece ter essa resposta do estado. Vai receber o perdão ou não, não tá na minha mão, tá na mão de Deus. Eu nunca vou perdoar. Nunca. Eu não tô falando que amanhã eu possa perdoar. Eu tô sendo sincera. Arrancar o meu filho por um carro, um carro não vale uma vida, nada vale uma vida. Um celular não vale uma vida, nada vale uma vida. Que com um tiro só, ele assassinou duas pessoas. Porque se eu vivo hoje, é porque eu preciso viver, entendeu? Eu preciso viver. E se eu preciso viver, eu preciso lutar. Porque eu conheci o Tiago, eu sei da força do Tiago, eu sei que ele era. Mãe, vai pra frente, mãe, vamos lá. Tiago era assim. Tiago era assim. Tiago sempre foi assim. Então, eu luto não só por mim. Eu falo assim: a maior manifestação que tem é pela vida. Mas sem vida, você não vai conseguir fazer nada. Nada, nada.